antes não conseguiram vencer esta prova, desde que o Dortmund, em estreia, ganhou a final de 97 frente aos Juventus. Nessa final em Munique, na qual participou Paulo Sousa, ao serviço dos germânicos, o antigo companheiro de equipa de Costinha, também na seleção nacional, ele que agora é selecionador da Polónia. Levanta de Chiloel, bola na área, o crescimento em devolução outra vez agora de Rubem Dias. Ainda a bola a sobrar, o pontapé de primeira da parte de Jorginho, a bola sai muito ao lado. Ainda bateu no Calo, ele é tão rápido que não conseguiu sair da frente da bola. Ora bem, vai embora Mason Mount. Para a entrada de Kovacic. Ele que vai finalmente jogar uma final da Champions. Foi 3 vezes. Sair da grande área, qualquer bola colocada na frente é um perigo para Ederson. Este passo sai demasiado mal, obrigado-nos a morder a língua. No Rüdiger também. Condicionado muito pelaquela ação do Havertz, que chegou muito rápido ao Ederson e o Ederson bateu já de uma forma. Uma forma não tão precisa para os seus companheiros. Atenção ao ataque da equipa do City, Gabriel Jesus, arrasta bem a bola, Gabriel Jesus, ainda o brasileiro. Já passou Gabriel, não passa por Christensen. Grande movimento, mas Christensen tinha as velas coladas. É, Gabriel já vai no coração, já há pouco discernimento, já vai na atitude. Vamos ver o que dá este lançamento, a última oportunidade do City. Mas Gabriel Jesus fez mais em 35 minutos no ataque que o Sterling, ou mesmo que o De Bruyne. Só pontapé para fora! Que bom! Que ocasião de mais Eduardo Romandi em modo estátua! Ficou pregado ao relvado. Incrível. Que bola incrível. De Mahrez. O seu pior pé acaba por inacreditável na bola passa. E a reação desta adepta do City, não querendo acreditar, grande pontapé de Mahrez, como vocês diziam aí bem, com o seu pé não dominante, e quase dava um dramático gol do empate. Para o City, estamos a 30 segundos do apito final de Matelós. Se medirem as pulsações do Tuchel agora, é capaz de rebentar a máquina. Ele pede atitude aos jogadores, batia no peito, manda a equipa subir, diz que falta um minuto. Ah, falta menos. Muito menos. 15 segundos para acabar a partida. Bola para Ederson. Esta pode ser a última jogada para a equipa do City. Ui. Atenção a Ederson. Vai de baliza a baliza. Fácil para Eduardo Mandi. E vai acabar. Acabou! É campeão! À procura, tirando isso, a equipa do Chelsea tem controlado muito bem, tem tentado explorar depois das saídas para ataque rápido, como tão bem sabe fazer com os jogadores que têm na frente. Diz-nos o Ruben Fernandes na Tech Champions 11 que o jogo está marcado pela